Caçapava do Sul tem a singularidade geomorfológica de ter essas rochas expostas numa série de serras e de cerros especialmente bonitos, de fantástica beleza cênica, que são as regiões das Pedras das Guaritas, né, e da Serra do Segredo. E Caçapava do Sul tem ainda como prêmio, como detalhe a mais, né, uma singularidade paleontológica bastante interessante, que é a presença em camadas muito mais novas, né, de 10, 12, 15 mil anos atrás, camadas fluviais de rios, os fósseis de 3 espécies de preguiças gigantes e de outros bichos também da megafauna, do que a gente chama de megafauna do Pleistoceno, que eram aqueles bichos da Era do Gelo, né? E são esses bichos que viviam em Caçapava, né? E em toda a região do Pampa, mas Caçapava é especial nesse sentido, porque tem 3 gêneros de preguiças gigantes: Megatherium, Eremotherium e Lestodon. A pesquisa começa com a coleta do material, desde a sua identificação pelo professor Leopoldo Vitek Neto, em 2012, e a posterior coleta pela equipe do Laboratório de Estratigrafia e Paleobiologia, aqui do Departamento de Geociências do UFSM. Esse material foi preliminarmente estudado, né, por um aluno de iniciação científica e, posteriormente, né, na dissertação de mestrado do aluno Gilson Vargas Peixoto. O Arroio Ceival foi um lugar importante para coletas arqueológicas e históricas com achados que remontam à Revolução Farroupilha. E durante muito tempo, então, pesquisadores andaram coletando, procurando, pesquisando e coletando nessa região e acabaram também encontrando fósseis de megafauna, esses fósseis do período Pleistoceno, ou seja, que remontam a uma idade mais antiga do que 11 mil anos atrás. Esses fósseis da preguiça gigante, né, se estima que tenham algo entre em torno de 20 e 25 mil anos. Quando se fala em preguiça gigante, né, esse termo relacionado gigante, preguiça, o bicho preguiça, que é um animal vivente hoje, é um animal extremamente arborícola, ou seja, de pequeno porte, tamanho de um cachorro de pequeno a médio porte, e que conseguia então subir nas árvores. Já as preguiças gigantes são animais de grande porte, com até 5 metros de altura, com quase 1 tonelada de peso, e que, por causa disso, não subiam em árvores. Eram animais que viviam na transição entre os campos e as florestas, se alimentando provavelmente, né, puxando os galhos mais altos das árvores com seu peso e se alimentando então dessa vegetação pioneira que ali então existia. O material, depois que ele é encontrado em campo, coletado, ele vem para o laboratório e ele é preparado, ou seja, é retirado toda a sujeira, as rochas, sedimentos que estão grudados nele para que possa fazer o estudo, a descrição anatômica com toda precisão. E o interessante é que o material, depois de tombado e preparado, ele vai ser guardado, né? São essas caixas que estão atrás de mim. Mas nós deixamos aqui montados o pé, né, dessa preguiça gigante, que é a coisa que mais chama atenção. Durante a coleta, né, nós vimos que tinha o fêmur, que é o osso da coxa, mais a tíbia fíbula, que são os ossos da canela, né, mas o pé ele está praticamente montado, né, e que aparece aqui, onde o dígito maior preservado e outros dígitos, ou seja, os dedos, né, do pé preservados. O que chama atenção nesse material é que, ao contrário, né, da movimentação da maior parte dos animais em que os dedos eles tocam o chão, esse animal, a parte de fora da planta do pé é que tocava o chão. Então ele caminhava, apesar de ser um animal gigantesco, ele caminhava da mesma forma como as preguiças arborícolas ou os tamanduás andam hoje, arrastando, né, a parte de fora do pé. Ou seja, como se fosse mais ou menos aquele cambota, né? Ou seja, com as pernas arqueadas para fora e os pés, a parte que tocava o solo, são a parte plantar, né, a parte lateral dos pés.
E além do estudo que foi realizado agora pelo Dilson Vargas Peixoto, possivelmente no futuro é possível fazer outros estudos de biomecânica, ou seja, como esses animais caminhavam, de venação e de musculatura também. Será com certeza possível fazer, dada a preservação excelente do material. A ideia é que no futuro, em cooperação com a Unipampa de Caçapava do Sul, que a gente possa fazer o escaneamento 3D desse material e a impressão deles em impressora 3D também, prototipadora, para que a gente possa ter as réplicas desse material, e as réplicas, então, pintadas, elas ficam semelhantes ou muito próximas ao próprio osso, né, que é aqui preservado, e dessa forma esse material vai poder ficar em exposição permanente, né? Ou seja, que toda a população, não só de Caçapava do Sul, né, mas de Santa Maria também, eles possam ter acesso e reconhecer esse material.